Muito bem, vamos para mais um combate. O Arri é o árbitro. Categoria até 71 quilos, o Marcos Marcão. Detalhes em azul na luva. Carequinha, né? Fica mais fácil. Moicano, o Júnior Alves. Uma luta agora que promete uma boa trocação, né? Porque tanto o Marcão quanto o Juninho gostam dessa área. Acredito que o Juninho, na parte agarrada, tem um pouquinho mais de jogo desenvolvido do que o Marcão. E o Marcão vai tentar forçar a manter essa luta em pé. Vamos então acompanhar esse combo. 3 rounds de 5 minutos, hein? Agora é o seguinte, hein? Essa luta aí é o chamado pega pra capar, porque os dois batem o tempo todo, viu? Ninguém fica segurando, não. Dá uma olhada. Já vai com tudo o Júnior Alves, hein? Ó, low kick, o Marcão tá sofrendo no começo. O Marcão tá tentando segurar ali, entendeu um pouquinho do Juninho, mas já começou agora a resposta. O Juninho atacando o tempo todo. Marcão respondeu agora. Outro low kick. Trabalhou em cima. Vai com tudo o Júnior, hein? Vê que ele abaixou a cabeça. Entrou no raio de ação e foi batendo. Aí low kick do Marcão. Por dentro, hein? Responde o Júnior. Boa direita de novo, hein? Bom chute do Marcão. Responde ali o Júnior Alves. Ó, vai pra cima o Júnior, hein? Marcão sentiu agora, tá fazendo pêndulo ali, escapou. Que é isso, que chute é esse? Deu uma estalada aqui pertinho de mim, olha. Ainda bem que não foi pra cima de mim esse chute. Olha aí, ia precisar de um combo, uns 2 meses mais ou menos, pra tentar se recuperar. Marcão tá em pé ainda depois desse chutaço, mas tomou um atraso aqui na grade, tem que ficar esperto, Marcão, pra não sofrer muito atraso aí do Juninho, né, porque... Temos 5 minutos de luta e o Juninho tá melhor até agora, então o Marcão tem que começar a reagir. É verdade, o Marcão tá tentando o contra-ataque e o Júnior vai pra cima, hein? Júnior Alves. Bom low kick do Marcão, hein? Responde o Júnior, ó. O Júnior vai pra cima batendo, ó. Bom chute do Marcão. Esse chute do Marcão é aquele pra marcar território, né? Pra falar, amigão, calma aí. É, basicamente, se o atleta adversário não tiver esperto, acaba pegando em cheio e aí põe pra dormir mesmo. Mas é um chute que sobe assim, meio inesperado, né? Então tem que ficar ligado. Marcão agora no contra-ataque. Low kick do Júnior. Ih, travou o pé, o Marcão bateu na cabeça. E aí foi dedo no olho, não foi? Dedo no olho, hein? O Marcão chamou a galera. Dedo no olho, né? Aí complica. É, aí complica. O Marcão tem até 5 minutos para se recuperar, né? Pode passar por alguma avaliação médica para ver a situação. Mas vendo daqui onde a gente está, não parece ser nada sério, não. Mas ele ficou muito irritado, viu? Muito irritado. Ficou uma arara, viu? O Marcão ficou uma arara. Ah, ficou, viu? Ele saiu bem bravo, realmente. Depois... Chamou a galera, né? Chamou a galera pra apoiar ele. Não sei se ele queria que a galera viesse junto aqui com ele na luta. Mas agora tá passando ali pra uma avaliação médica pra ver se tá tudo ok com a visão dele, né? Porque algumas vezes o atleta não tem algum ferimento, mas
acaba tendo problema para enxergar realmente, né? Então tá passando por uma avaliação ali para ver se tá tudo ok. Mas é uma luta que tá melhor pro Juninho até agora, então essa paralisação pode até ser benéfica pro Marcão. É, dá uma respirada, né? Se der para pensar na luta. Ó, chamou a galera. Tá com tudo, Marcão. Tá. E a galera responde, a galera vem junto. Tá de boa, não foi nada. Foi um cisco no olho dele. Retomada a luta. E o Júnior vai pra cima, ó. Tentando ajoelhada na porta, hein? Segura a porta. O Júnior tá bem na luta, hein? Tá conectando bem os golpes, mão e pé, tempo todo. O Marcão, ele tem pegada, tem punch. Esse é o problema pro Júnior. Pois é, e o Marcão ainda não tá conseguindo conectar os bons golpes, né, pra cima do Juninho, mas... E o Juninho sempre vem pra cima. Aí, ó. Novamente, mais uma sequência. O Juninho sempre vem com essa sequência e recua todo o Marcão. Marcão tá tentando responder agora. Deu uma cotovelada. O Júnior vai pra cima, ó. Ó a ajoelhada, ó. Quase que entrou o Marcão com a ajoelhada. E aí a trocação franca dos dois, ó. Agora no cotovelo ali o Júnior, hein? Ó. Marcão pedindo apoio da galera. O Júnior vai pra cima. Quase encaixou a joelhada do Marcão. É, o Marcão tem um clinch muito perigoso. Olha aí, tá funcionando de novo, hein? Pegou a primeira ajoelhada, sentiu o Júnior, hein? Sentiu a cotovelada do Júnior, ó. Que é isso? Segurou a cotovelada. Foram seis cotoveladas. Pelo amor de Deus, eu nunca vi isso na minha vida. Eu nunca vi alguém segurar a cotovelada com o olho, como o Juninho fez. Ele simplesmente deixou a cotovelada entrar, o Marcão soltou ali. Deu até uma desistida depois. Acho que o Marcão ficou assustado com essa cena aí, hein, ô Bonato? Marcão não entendeu absolutamente nada. Ó, quase entrou o joelho de novo, hein? Vai terminar o primeiro round. Tá aí, termina o primeiro round. Olha, um primeiro round bom, interessante. O Juninho tomando iniciativa em maioria do tempo, né? Indo pra cima em sequência, recuando o Marcão. O Marcão teve bons momentos também, como aquele momento épico que a gente viu ali, várias cotoveladas no rosto do Juninho. Isso aí dá um clipe, hein, meu? Dá um clipe. A história do MMA, isso aí dá um clipe. Isso daí pareceu aquela do Pride, né? Exatamente. Ele simplesmente aceitou as cotoveladas que estavam vindo no rosto. O Marcão recuperou, de certa forma, né? O atraso que ele estava recebendo até então. Mas eu acredito que numa questão de tempo, o Juninho tomou mais iniciativa e conectou os melhores golpes. Então, para mim, 10-9 Juninho. Vamos então para o segundo round agora. Vamos para o segundo round. Você acompanhando o Fusion Fight Festival. Primeira edição direto da Uni Ítalo, em Santo Amaro. Segundo round ainda, hein, né? Estamos só no segundo round. Tem muita coisa para acontecer. Mas vou falar, viu? Esse lance das cotoveladas aí foi showtime. Showtime. Total, showman total. O Juninho novamente, ó. O Juninho pressionando o Marcão aí, ó. É pra cima o Juninho. Quer definir agora, hein? Opa, quase caiu. Vai pra cima. Apertando, ó.
Marcão só se defende. Boa esquerda do Marcão. Guarda do Juninho está aberta. Se o Marcão for malandro, ó, pegou a esquerda. Sentiu agora, hein? Sentiu, ó. Vai pra cima o Marcão, hein? O Juninho parou outra vez, ó. Acho que ele desliga o interruptor, alguma coisa assim, não é possível. Olha, se ele fosse personagem de videogame, é aquele personagem bugado, né? Tá com algum problema o Juninho aí, porque o Marcão vai pra cima e ele simplesmente abre a guarda. Atacando a perna o Juninho pra derrubar agora. Marcão esperto saiu. Os dois estão bem cansados, ó. O Juninho tá cansado. O Marcão também. Os golpes do Juninho estão sem força. É, os golpes do Juninho já, agora já estão entrando com menos punch, né? O Marcão só faz aquela guarda fechada, vai se segurando e bate em algumas brechas. Mas a luta tá muito aberta. O Juninho tá pra lá de Bagdá, dá uma olhada, ó. Ele toma pancada na cabeça e ele olha pro horizonte. De repente ele volta a lutar, é engraçado, hein? Nunca vi isso na minha vida. É o tempo de reação, né? Presta atenção, ó. Baixou a guarda, Marcão vai. Uma, duas, ó lá. O Juninho para. Olha pro horizonte, respira. Aí vai bater. Eu acho que ele tá tentando descansar um pouco, eu acho. A essa altura pode ser isso mesmo, né? Mas, olha, agora entrou. Upper, direita e esquerda cruzado, hein? Vai pra cima o Marcão, dá uma olhada, ó. Saca só. Tá castigando o Juninho, agora o Juninho vai pra frente. Só que os golpes do Juninho realmente estão fazendo cócega, viu? É, estão vindo com menos pressão agora, né? E ele tá começando a sentir o ritmo. O Marcão tem mais punch. Tá muito cansado o Júnior, ó. Bom chute do Júnior. Tenta bater sem muita força. Agora pegou uma mais um pouquinho forte agora. Tá voltando a pilha do Juninho. Marcão, boa esquerda. Não parece que a pilha dele tá acabando? O Juninho colocou a pilha na geladeira, né? E agora recolocou, deu aquele gás. Marcão pra cima, agora a queda. Só que já levantou o Marcão rapidinho, hein? Agora o Marcão também fazendo carinho, né? Com a esquerda. E aí, o que tá acontecendo? Não tô entendendo nada. Os dois estão desligados, hein? Vai pra cima, Marcão. Vai resolver. Agora desistiu, olha lá. Eu acho que eles estão na seguinte estratégia. Um tá deixando o outro bater. Pra ver quem cansa primeiro. É uma espécie de decisão por pênaltis do MMA, né? Um aceita um pouco, depois o outro um pouco. Quem derrubar o outro pode ganhar. Mas agora dá uma descansada, né? Ninguém é de ferro, né, Bonato? O público quer que alguém caia, mas pelo jeito... Olha, eu acho que se assoprar, bem assoprado, cai, viu? Eu também acho. Vai, agora o Marcão vai com tudo, ó. Olha lá, o Júnior tava esperando acabar, você viu? Ele olhou pro lado e falou, acabou, mas não tinha acabado. O Juninho olhou pra arbitragem ali e pensou, pô, não precisa 10 segundos não, já tá bom já. Pra mim aqui já tá suave já. Realmente os atletas agora estão muito cansados. E a trocação ainda tá aberta, né?
Eu acho que nesse round foi melhor pro Marcão. O Marcão conectou bons golpes nesse round. O Juninho tá... Os dois estão em outra dimensão aí dentro, né? Estão aceitando um estilo de luta absurdo. O Juninho tá extremamente cansado. Tá rindo. O técnico do Juninho também tá rindo junto ali, o Cleiton Monteiro. Então é uma luta que virou já curtição, né? Virou aquela exibição realmente aqui no Fusion. Agora vamos ver o que tem pro terceiro round, porque os dois atletas já estavam muito cansados. Eu acredito que tá empatada a luta, um round para cada. Olha, eu vou falar uma coisa para você, meu caro Edson Rodrigues. Eu nunca vi uma luta dessas, viu? Tô para ver uma igual. Os dois, eles estão mortos. Mortos-vivos, hein, no octógono. Parece que eles estão disputando como é que chama? Iron Man. De resistência, né? Estão chegando no finalzinho do Iron Man. Tá no finalzinho agora, última parte do Iron Man. Vamos ver quem fica em pé, hein? Aí, vamos para o último round agora. Continua indo pra cima, o Júnior tá querendo derrubar porque ele não tá aguentando mais bater. Então ele quer ver se segura o Marcão no chão, né? E é uma estratégia interessante agora, porque se ele conseguir uma queda, dificilmente o Marcão sai pelo cansaço que tá. E aí pode render a luta pro Juninho, né? Então o Juninho é inteligente em buscar a queda. Não é mais uma luta, é uma prova de resistência, né? Um bate pra lá, outro bate pra cá e vamos que vamos. Bom, Marcão, duas em sequência, direita e esquerda. Olha o upperzinho do Marcão, que o Marcão agora, a pilha também acabou, viu? Porque ele não tá tendo mais punch nenhum. No segundo round ele ainda teve. Ó, talvez uma joelhadinha resolva. Essas joelhadas sobem bem. O Marcão tá soltando bem essa joelhada desde o começo da luta. Mas agora, realmente, os dois atletas já não estão com fôlego. É só cumprir esse terceiro round e torcer para que conecte aí bons golpes para garantir o round. Mas olha, a gente tem que admitir, né? Porque os caras são guerreiros, eles não têm menor condição física nesse momento, né? E os caras estão aí de pé, ó. Exatamente, não param em nenhum momento, né? Já estão muito cansados, é visível pelo comportamento deles que o cansaço já bateu já faz um tempo e os dois não param a luta, né? Realmente isso é ponto alto dos dois. Marcão bate lá, bate cá. Ó. Mas eu não sei também se tá a ponto de cair o Juninho, viu? Porque, ó, ele vai andando pra frente. Parece que eles até combinaram, ó, agora eu bato, vamos ver se você cai. Não, não caiu, é minha vez agora. Eles estão muito cansados. E aquela história, né? A gente sabe que se um dos dois apertar o ritmo, vai ganhar a luta, mas ninguém consegue apertar o ritmo, né? Acredito que até eles sabem disso, né? Que se der uma acelerada pode garantir a luta. O problema é que o gás já acabou de fato aí. Ó, Marcão, duas esquerdas, sem potência, né? E agora o Júnior também já não tá mais querendo ir nas pernas, né? Já desistiu. Agora, eu tô imaginando os juízes, viu? Sinceramente.
não sei dizer quem ganhou essa luta. Porque é uma luta meio maluca, né? Os dois atletas estão se expondo muito nessa luta. Então, realmente, os juízes laterais, dependendo do que estão enxergando aí, pode pontuar para um lado ou para o outro facilmente. Tô achando que o Marcão ainda pode levar, viu? Porque o Marcão tá acertando alguns golpes. Olha lá. Agora quem vai pra cima é o Juninho. Não, desistiu. Então o Marcão foi. Dedo no olho. Poxa, escutei um torcedor agora. A hora que parou fez... Ah, poxa vida. Ele ainda vai falar ah, depois de tudo isso? Ah, é só um dedo no olho e você ah, vai... Ah, continua. Os caras não estão conseguindo ficar em pé. Dá uma respiradinha, né? Ah, com certeza. Além disso, foi um dedo no olho, né? Não devemos esquecer disso. Tá aproveitando, claro, para dar uma respirada, né? Ali o Júnior. Tá tudo bem. Combate reiniciado. Agora respirou, vai pra cima o Júnior, ó. Era o que ele precisava, hein? Pegou fôlego. Ele quer derrubar de qualquer jeito. Agora é aquela história, uma quedinha pode fazer a diferença, hein? Pode fazer muita diferença, olha aí, ó. O Juninho consegue a queda, ficou por cima. Isso aí pode contar pontos preciosos, hein? Tirou essa queda da cartola, meu. Foi? Tirou mesmo, viu? Foi dali, daquela descansadinha ali, foi suficiente pra ele tomar um fôlego pra conseguir essa queda, né? Vai, acabou a luta. Agora eu quero ver. Não queria ser árbitro agora de jeito nenhum. Vamos acompanhar a decisão dos árbitros. Quero saber a sua opinião, Edson. Quem venceu a luta? Olha, eu pontuaria para o Marcão. Marcão, eu considerei ele melhor no segundo e no terceiro round. Mas esse terceiro round estava muito equilibrado e houve uma queda para o Juninho, né? Então, temos que aguardar realmente. Eu pontuaria para o Marcão. Unânime, hein? Unânime, deu Marcão. Marcão, eu apostaria nisso também. Acredito que foi uma votação acertada.